compartilhe felicidade. Circulando Play, a rádio pop rock feita pra você. Muito bem, meus amores, estamos chegando para mais uma edição do nosso programa, 6 da tarde, em podcast. Roberto Francischini, mais Clauzinha Guerra, ao vivo, direto da rádio Circulando Play, a rádio jovem de Cambará. Vai se acostumando com esse nome, hein? Circulando Play, é a nossa rádio. A nossa rádio de streaming, né? Tá presente aí na palma da sua mão. Você pode acessar de onde você estiver, da onde você quiser. É a Rádio Jovem de Cambará. Verdade. E eu quero muito fazer um agradecimento especial a você que está acompanhando a nossa programação. Essa semana, semana de modificações aqui no nosso estúdio, enfim. Nós tivemos aí, eu preciso dizer para nossa turma, né? Tivemos aí, em alguns momentos, a nossa transmissão um pouquinho comprometida por conta, né, desses arranjos todos que a gente está fazendo aqui, justamente para poder oferecer para você, né, para os nossos convidados, um ambiente favorável, né, aconchegante, e oferecer para você também transmissões em áudio e vídeo de primeiríssima qualidade para que você possa acompanhar os principais acontecimentos da nossa querida, aprazível Cambará. Eu estou hoje aqui na presença dela, de Clauzeta Guerra, essa moça bonita, meus amores, que nos brindam com a sua presença todos os dias aqui pela rádio Circulando Play, tá certo? Música pra chamar a Clauzinha, senhoras e senhores, música. Música, música. Muito boa tarde, meu amor. Olá. Tudo bem com você? Tudo bem, graças a Deus. Sextou para todo mundo. Boa. E dando mais, gente, seja muito bem-vindo aqui. Sabe por quê? Eu não canso de falar. Esse programa é feito para vocês com muito carinho. Muito, não é isso aí, bem, Roberto? Muito carinho para mim, para você, para nossa turma, para nossa audiência. É isso aí, né, gente. E você ainda não é inscrito no nosso canal? Entra lá, dá um like, faz uma notificação, uma mensagem, que escreva lá, gente. Sabe por quê? Esse programa, ele é pititico, tá nascendo agora e precisa de você aí do outro lado. É, venha fazer parte, dá um like, escreva uma mensagem e a gente tá aqui. Todas as notificações que sair, você vai estar recebendo de primeira mão, não é isso aí, Roberto? É isso aí, lindona. Olha só, hein? E eu quero, e digo mais, atenção, você inscrevendo-se no nosso canal, seja ele no YouTube, Facebook, no LinkedIn, você que está no Spotify, nós estamos no Spotify também, muito obrigado. E eu quero dizer também para você que esta é uma rádio de streaming, é um modelo novo de rádio, é a rádio do terceiro milênio, vamos dizer assim, né? A rádio que pega no teu smart, né? Onde é que você estiver, onde tem um sinal de internet, você está ligadinho aqui. E esse projeto nasceu justamente para poder oferecer para você uma oportunidade a mais de ter novos conteúdos e você poder partilhar de músicas legais também. Enfim, você pode fazer a sua programação, você pode mandar aí a sua playlist que a gente toca para você. Sem contar que tem muitos prêmios também vindo por aí. A gente está num processo muito legal, falei no início aqui, que passamos por uma remodelação aqui no estúdio, enfim, mas nós estamos fazendo uma rádio justamente para atender as suas expectativas, não é isso, Clauzeta? Gente, está lindo o estúdio. Você é suspeita. Está lindo. Você é suspeita. Depois eu vou perguntar aqui para nossa convidada. Você é suspeita, tá bom? A sua opinião não conta aqui. Ô, louco! O que conta é a opinião, o que conta é a opinião da nossa audiência. Sabe por que eles vão acreditar? É. Como o senhor diz, esse programa é feito para vocês com muito carinho. Então eles vão acreditar que vai estar lindo aqui, sabia? Muito bem, muito bem. 6 da tarde é o nosso podcast que volta com tudo nesta temporada, né? Nós temos encontro marcado com você
pelo menos aí uma semana toda, a partir das 18 horas, com convidados ou não, nós estaremos aqui. Lembrando você que a partir da semana que vem nós estamos com um link novo, eu preciso dizer, a partir da semana que vem, para você acessar a nossa rádio, se acessa no www.circulandoplay.com.br. Mas a partir da semana que vem você pode acessar através do link jovemplay.com. Beleza? Jovemplay.com. Não é a Jovem Pan, é a Jovem Play. A Rádio Jovem tem um link próprio agora, chamado jovemplay.com. Aqui você vai ter acesso a todas as nossas programações, todo o nosso conteúdo. E claro, nós estamos no YouTube, onde tudo isso fica ancorado lá no arroba Circulando Play. Não esqueça também de visitar a gente lá no Insta. Muito bem, vamos lá? Cadê música? Música para chamar nossa... Tem pensamento do dia hoje, Clauseta? Claro que tem. Então manda o pensamento que o tempo urge, filha. Pensamento lá, então. Motivacional. Antes do pensamento, tem recadinho? Pra depois. Dar ou não? Depois? Uhum. Então vamos lá. Pensamento motivacional desta sextona. Já com a minha musiquinha, né? Para, pá, pá, pá. Vai lá. Seja feliz com o que você tem. Seja feliz com o que você tem, mas fique animado com a chance de ter mais. Isso aqui é para motivar, uma motivação para as mulheres, gente. Muito porque bem. Hoje o programa está todo feminino. Muito bem. E o cravo está aqui para compor esse contexto, né? Com certeza. Muito bem. Meu amor, é o seguinte, quem você convidou para este papo de hoje? Vai, manda aí. Senhoras e senhores, hoje... Ah, antes, deixa eu... Desculpa. Não, tudo bem, eu perdoo. Hoje é dia do agricultor. Dia 28, dia do agricultor. Quero aqui cumprimentar todos os agricultores de plantão. Parabéns a todos os agricultores e especialmente as agricultoras de plantão. Agora uma salva de palmas. Uma salva de palmas, peraí. Aqui, uma salva de palmas para os agricultores. Muito bom. Agora é com você, meu amor. Manda. Senhoras e senhores, nossa convidada de hoje, hoje a CEMEG está aqui presente e para representar a Câmara da Mulher, hoje está a Daiane Donato e a Clauzinha Guerra aqui com vocês. Uma salva de palmas. Muito bem, senhoras e senhores, com transmissão ao vivo pelos nossos canais do YouTube, Facebook e, claro, da nossa rádio. A Rádio Rock, a jovemplay.com de Cambará. Nós temos a honra de chamar a Daiane aqui para esse bate-papo. Olá, Daiane, como é que você tá? Tudo bem? Olá, tudo bem, Roberto? Maravilhosamente bem hoje, né? Uau. Estando aqui, então. Tá gostando? Muito melhor, maravilhoso. Já tinha vindo aqui no estúdio? Não? Ainda não, Roberto. Não, primeira vez. O que você achou? Tô um pouco nervosa só, mas tudo bem. Nós temos um whiskyzinho ali que a gente pode te oferecer se você precisar, tá? Ah, sim. Diz mas, aí ó, que... o estúdio tá maravilhoso. Como tá diz legal. A Clau, bata o martelo, verdade. Aí, viu, gente? Tá maravilhoso mesmo, gente. Encontrou uma parceira agora aí, né? Mulheres unidas jamais serão vencidas. É isso aí. Juntas nós somos esse forte. É isso aí. Ô, Daiane, quem é Daiane? Daiana é... É Daiana. Daiana. Isso. Não, não eu é sou Daiane. Esteticista. Esteticista. E cabeleireira há 20 anos já. Não diga! Sim. E não. Agora eu faço parte da Câmara da Mulher aí junto com a Clau. É. Né? Sou vice-diretora. E a gente tá aí pra trazer as mulheres mais pra frente, né? Tá. E você é nascida onde? Eu nasci aqui em Cambará mesmo, Roberto. Ah, você é cambaraense da Gema. Sim. Boa. E onde que fica teu estúdio? Fala pra gente aí. É, hoje a gente está localizada ali no Inês, né? É. Atrás do Febebidas. Nossa clínica está ficando bem completa, ainda estamos em fase aí de reforma, mas uau. Tem muita coisa boa para vir por aí. Uau, que legal! E outra coisa, o que, que você oferece lá? Você falou que é esteticista, cabeleireiro, o que mais? Aí lá a gente também tem uma equipe, né? A gente tem na parte do salão manicure, pedicure.
Temos design de sobrancelhas e cílios, que é a Larissa Donato. É. Aí temos uma fisioterapeuta, que é a Ana Carolina. Temos o Cafu, que é o nosso massagista, né? Que é o massoterapeuta. Cafu, ele faz... professor? Não, ele é massagista. Foi muito tempo ali do Matsubara, né? Ele dá um apoio ainda ali também, ainda. Ah, eu acho que eu conheço ele. Sim, ele é um ótimo profissional. É. E aí? E a gente tem também a psicóloga e uma nutricionista também, que elas vêm de fora atender. E mais uma moça que vem fazer botox e fio de PDO, que é uma amiga esteticista também. Caramba, é um time grande que você tem lá, sim, hein? Sim, sim, sim. É. E a gente tá querendo trazer mais. Uma equipe boa, hein? Sim, e a gente atende tanto o público feminino quanto o público masculino também. O público feminino é o maior ou não? Ou tá bem equilibrado? Ó, bem equilibrado. Eu tenho muitos homens aí que gostam de se cuidar, de fazer massagem, tudo. Os homens estão muito vaidosos. Graças a Deus. É. A gente agradece. É, estão muito vaidosos. Sim. Os homens estão fazendo sobrancelha. Tem uma turma que não gosta muito disso, não. Mas, não. É, mas a turma, o que, que você acha disso? Você acha que é legal? Ah, eu acho. Eu acho que o homem tem que se cuidar, se também, né? Também, sim, né? Sim, faz parte, né? É. Eu acho que quando a mulher vê um homem mais arrumadinho, faz toda a diferença. Faz. Faz. Faz, Clauseta. Claro que faz. É? Não é à toa que eu cuido de você. Aí. Você viu? É, gente, então, né? Vocês viram que eu tô bem bonitinho ultimamente. Olha só, por quê? Como que você disse? Faz 20 anos que você tá nessa área, certo? Sim. E qual foi o pontapé inicial? Como é que foi? Porque não deixa de ser uma empreendedora. Você é uma empreendedora, né? Sim, é isso, né? Sim. Quando eu comecei quietinha, eu trabalhava fora, né? Eu trabalhei muito tempo com abordagem, promotora de vendas, né? É. Então, eu gostava muito da venda. Eu trabalhei em várias lojas aqui também, em Cambará. O que você fazia antes? É, eu era promotora de vendas dentro dos mercados, né? Já fui do Café, já fui da Sadia, Batavo, várias marcas. E aí trabalhei também aqui nas lojas de móveis também em Cambará. É. E aí eu trabalhava como cabeleireira e fui montei, comecei a trabalhar na minha casa. Eu costumo até dizer para as meninas que eu... comecei sentada numa cadeira de madeira, lavando o cabelo no chuveiro. E não tinha nada mesmo. Foi assim, bem, bem do básico, do básico, do básico. E aí eu fui construindo, consegui fazer uma salinha na minha casa, no fundo. Mas foi por uma necessidade ou foi por... Eu gostava muito. A minha tia é cabeleireira também em Ourinhos, né? Quem é a sua tia? A minha tia é a Márcia Catai. Oi, Márcia, tudo bem com você? E chegou a fazer algum curso assim? Fiz sim. Aí eu comecei meu curso em Ourinhos, né? Porque aqui em Cambará não tinha nada, aí eu tive que ir pra fora. Aí fazia lá em Ourinhos, ia todo dia pra lá pra fazer o curso. E aí eu saía da loja, já pegava o ônibus da faculdade, né? Que o pessoal ia pra lá. E aí eu comecei. E aí eu fui fazendo vários outros cursos, aí fui me aperfeiçoando, aí até que o dia eu falei, não, eu quero um espaço meu. Mesmo trabalhando, eu aluguei um espaço e comecei devagarzinho. Dali, então, não parei mais, aí eu optei, tive uma fase difícil, que eu fiquei doente, aí eu saí da loja e fiquei só na parte do salão mesmo. Aí daí, então, eu não quis mais trabalhar assim fora, eu queria fazer o meu e poder abrir portas para as outras mulheres também vir trabalhar, né? E aí eu comecei a montar, e aí hoje eu tenho essa vontade de ter várias pessoas trabalhando no espaço para poder atender vários serviços. Caramba, que, bacana, que história, viu? Que legal, hein? O Daiane. Daiana. Daiana. Dai. Fala, Dai. E olha só, e tem uma banda lá em Ourinhos, não sei se você conhece, chamada Estado Civil. Nunca ouviu falar, né? Não. Mas você sabe o que é o Estado Civil, né? Não. Estado Civil é a pessoa que é casada, viúva, sim, desquitada. Sim. Como é que tá o seu Estado Civil? Eu sou casada. É. Eu sou casada e tô com meu marido desde os meus 14 anos já. A gente casou e teve o primeiro filho aí, eu tinha 19 anos. É. E hoje eu tenho 4 lindos filhos. São os meus tesouros. Tem um filho que não mora aqui, que ele é jogador, né? É. Então, não diga! Ele tá morando no Mato Grosso agora, ele joga lá no Aquidauense. Qual que é o nome dele? É Lucas Donato.
E ele joga em que posição? Zagueiro. Zagueiro. Ainda bem que eu sei, né? Porque eu não sei muito de futebol, mas graças a Deus do meu filho eu lembro a posição dele. Zagueiro é uma posição... Dá dinheiro o futebol? Ah, ele tá começando agora, né, Roberto? Quantos anos tem? Ele tá com 18. 18. 18 anos. Aí a gente teve essa fase da pandemia, atrapalhou um pouco, mas ele tá lá. Muito ele bem. Já morou em Irati também e agora tá no Mato Grosso. Muito bem. E os outros filhos teu? A minha filha trabalha comigo, a Larissa, né? Quantos anos tem? A Larissa tá com 17. 17. É, mas já tá querendo bater asas já também. Inclusive, ela estava presente no nosso dia delas. Uhum, que dançou a dança do ventre. Isso mesmo. Ah, é aquela moça bonita? É. Aquela lindona é minha filha. Uau. Gostei, vai legal. É. E ela quer estudar, quer fazer faculdade, tanto que ela tá fazendo cursinho, né? E aí ela quer ir embora. Na hora que ela passar no vestibular, ela não vai estar mais aqui. Ai, ai, né? E mas aí eu tenho a Lavínia de 12, que é a minha adolescente. Tá aí ainda descobrindo o que ela quer. Ela faz também algumas coisinhas, mas dentro da área dela, que ela gosta. Qual que é a área dela? Ela gosta de montar biju, ela monta joinha, pulseirinhas. Inclusive temos aqui, né? A Sim. Graça Rubi e Lavínia Donato. Como? Graça Rubi. Graça Rubi. É ela tem um Instagram dela, todo com as coisinhas dela que ela faz lá. Não diga, olha só. Ela trabalha com resina também, ela faz plaquinha de Pix, várias coisinhas, pentes. Olha, vamos trazer ela um dia aqui pra gente conhecer um pouquinho sim, desse trabalho. Sim. Que legal, cara. E outra coisa, aí você tá há 20 anos lutando e hoje você tá conquistando o seu espaço. Sim, hoje eu tudo construí. Tudo lá no Inês. Isso. No Inês. Não, eu já atendi em outros lugares. Eu tive uma clínica ali na rotatória, ali, né, nos Três Poderes, na galeria. Eu fiquei ali por um tempo também. É. E aí eu resolvi sair agora esse ano, porque eu tô em fase de construção. Então, eu construí na frente. Então, eu tenho lá a parte de baixo, que vai ficar o salão, e a parte de cima, que ficou as salas para clínica, né? Então, em construção, a gente não consegue, às vezes, ter essa divisão de ainda pagar um aluguel. Manter, então, né? Isso. Aí, eu resolvi sair do aluguel. Aí, hoje, eu tô lá. Ainda não tá tudo terminado 100% do jeitinho que eu quero, mas vai ficar. Vai ficar. E eu não tenho dúvida nenhuma disso, não. Com certeza. Agora, o seguinte, Clauzeta, tem perguntas? Pode fazer, porque eu quero saber de como que ela, com 20 anos, você sempre buscou o auxílio do Sebrae, essas coisas, ou não? Sim, sempre. Sempre fiz curso com eles, até minhas planilhas, eu já estive lá na sala do empreendedor fazendo para poder montar, né? Porque a parte mais difícil é a gestão, né? É, às vezes a gente tá ali na frente, você trabalha, só pensa em trabalhar e fazer, e vamos trabalhar, e trabalhar, e trabalhar, mas a gente não consegue, tem muita dificuldade nessa questão de dividir, né? A minha conta pessoal com o meu profissional, né? Então o Sebrae me ajudou já bastante, eu ainda tenho muita dificuldade com isso, mas já me ajudou bastante. O Sebrae, ele tá ali, né? Sempre pra estar amparando, pra estar dando os cursos para as mulheres, é o que a gente tenta trazer as mulheres, no caso agora da Câmara da Mulher, justamente para isso, né? Para fortalecer e abrir o horizonte. Não é só isso daqui, tem muito mais para frente, né, Daiane? Sim, sim. Ô, Daiane, agora é o seguinte, você e a Câmara da Mulher, quando que deu o start para você ingressar nesse projeto? E qual a leitura que você faz até agora? A Câmara é uma Câmara jovem, sim. É bom que se diga, né? Sim. A jovem aqui em Cambará. Sim. Eu também não conhecia muito da Câmara. Até tem muitas mulheres que a gente vê, né, Cal, que não conhecem mesmo, né? E aí, através da Olivia também, ela me convidou, chamou, vamos ver como é que é, vamos participar. E a nossa intenção é de trazer mesmo, mais visibilidade para as mulheres, abrir mesmo, né, essa amplitude do mundo que é muito grande, né, nesse universo de empreendedorismo. E a gente fala assim que, às vezes, as mulheres elas ficam ali meio quietinhas, às vezes, né, não tem tanta visão do que elas podem alcançar, né? E eu acho que a Câmara, ela vem para isso. E assim, eu tenho ficado muito feliz
Porque o que a gente recebe depois de depoimentos, de conversas, nós tivemos o nosso último evento agora, e assim, o que as meninas me falaram, nossa, Dai, eu não sabia que tinha isso, e vou chamar minhas amigas, que oportunidade bacana, que coisa legal que tem aqui, e as meninas não sabem disso. Então, assim, isso que é a questão, né, da gente trazer essas mulheres para enxergar como que é o universo, né, de empreender, né? De empreender. Que é feliz, né, que é uma área gostosa. Muito bem. E a Câmara da Mulher, empreendedora gestora de negócios, é bom que se diga que chegou aqui em Cambará através de um pedido feito pelo saudoso e herói cambaraense, né, o doutor Alceu Vezoso, falecido recentemente. Ele fez um pedido especial para Darcy Piana, uma reserva moral da política brasileira. É um dos grandes caras que eu conheci, um entusiasta para o desenvolvimento do empreendedorismo no nosso estado, presidente da FEComércio, e ela, atendendo ao pedido de doutor Alceu Vezoso, traz a Câmara da Mulher aqui para o nosso município. E a Câmara, viu, gente, você que está acompanhando, você mulher especialmente, Câmara da Mulher, para quem? Para mulher, mulher empreendedora. Você quer fazer parte de tudo? Procure uma das meninas, faça ali tire as suas dúvidas, né? E, se possível, ingresse, porque é uma ferramenta bastante importante para você abrir um leque. É mais ou menos isso, não é, Dai? Sim, sim. Às vezes as meninas até perguntam, ai, por que que eu vou me afiliar à Câmara? Qual que é o meu benefício? Gente, o benefício maior é estarmos juntas. Boa. Né? Fortalecendo uma outra, porque acho que é sobre isso. Né? A gente tem, às vezes, muita dificuldade, às vezes, de alcançar algumas coisas por serem mulher, né? A gente tem mesmo. Até, às vezes, nós mesmos criamos algum bloqueio, né? Às vezes, as próprias mulheres não confiam no potencial que elas têm. Sim. E junto com a Câmara da Mulher, tá a FEComércio, o SENAC, o SESI. Para quê? Para ampliar os conhecimentos e tirar as dúvidas, Então, assim, quando a gente fala a Câmara da Mulher, a gente quer trazer as mulheres, aquela que está com aquele medinho, que está abrindo o seu... fazendo no fundo de casa lá o seu trabalho. A Câmara da Mulher está aqui para ampliar. Fazer um curso do SESI, a gente consegue. Ah, eu estou precisando de um curso para esteticista, um exemplo, para ampliar as minhas vendas, conhecimento. Gente, na Câmara da Mulher você pode ir fazer esse pedido e junto com as mulheres a gente pode trazer esses cursos para Cambará. Então, quanto mais presença das mulheres, quando a gente fala assim, ó, vai ter um curso hoje de... O último que nós tivemos foi de tecnologia, né? Isso, internet, digital. Nós tivemos 50 mulheres inscritas. Foi o máximo, assim, não, a gente teve que... não podia mais aceitar de tanto, sim, né? Superlotou. Então, assim, quando a gente tem um curso com várias mulheres desse jeito, o SENAC, o SEBRAE, vai abrir ainda mais pra gente mais oportunidades de curso. Pra quê? Para as mulheres aqui de Cambará. Porque o olhar vai voltar pra nós, falar, pera lá, tem muita mulher ali querendo mesmo. Boa. Então, vamos trazer, vamos levar justamente pra lá. Justamente. É, então, aí, a força da mulher é grande. Então, se você que tá abrindo o seu empreendimento, não tenha medo, gente. Você está em dúvida? Procura a Câmara da Mulher. A gente vai direcionar vocês com os cursos do SEBRAE, do SENAC. O FEComércio, que é a Cláudia Coupe, que está ali também, uma grande gestora ali, né? Na verdade, a Cláudia Coupe, ela é coordenadora estadual do SEMEG, do Paraná. Então, assim, olha quanta gente em volta da Câmara da Mulher. Para quê? Para trazer informação, sim, né? Muito bem, Clauseta. É isso mesmo. Quem tiver perguntas para fazer, tá na tela aí, 991-70-2022. Muito bem, esse primeiro curso... Você entrou na Câmara da Mulher agora, nessa gestão? Ou você já pertencia à Câmara da Mulher e agora que entrou na diretoria, Dai? Não, eu já tinha feito alguns cursos, mas não era afiliada ainda da Câmara da Mulher. Confesso que não era mesmo, porque a gente, como chegou agora, ainda o pessoal está se conhecendo ainda, então eu não fazia parte da filiação. Eu fazia parte, mas não era ali, né, escrita realmente, né? Acompanhava, né? Só mas isso, fazia alguns cursos e tal, mas não sabia dessa afiliação mesmo. Muito bem. Agora, só para a gente contextualizar, porque nós tivemos um evento muito especial nesse final de semana, a gente vai falar sobre isso, tem muita gente para agradecer. Eu gostaria que você pudesse dar um exemplo para a nossa audiência, especialmente para a mulherada
que às vezes também quer entrar nessa onda que você entrou. Como é que funciona isso? Quanto que custa? Como é que faz para fazer parte da Câmara da Mulher? Quais são os pré-requisitos? O que, que ela deve fazer? Onde ela deve buscar informações? Onde ela faz essa inscrição? Fala pra gente. Custo nenhum. Não é possível que não tenha custo. Nada. Nenhum, nada, nada, nada. Só tem benefícios mesmo, né, Cláudia? Com certeza. E para você se filiar é muito fácil. Basta você ter vontade de empreender. A gente até teve no outro curso que a gente teve do digital, pessoas que estão fazendo bolo de pote. A gente tem pessoas como a Lavínia, né? A Lavínia ainda não entrou porque ela ainda é adolescente. Mas a gente tem pessoas que fazem a mesma coisa que a Lavínia faz, artesanatos. Né? E as pessoas acham assim, não, eu preciso empreender, eu preciso ter uma empresa grande, eu preciso ter uma loja grande. Não é assim, tá? É do pequeno até o grande, né? É isso que a gente quer, né, Clau? É isso aí. E é começar mesmo. E aí, para procurar, para se afiliar, é só entrar lá nas nossas redes sociais ou no Instagram. Procura eu, a Clau, tem a Olivia, a Júlia, a Célia, a Amanda, a Renata. Todas elas estão aí. É só nos procurar que a gente vai chamar e vai conversar, explicar como que funciona. O cadastro é super simples. É tudo online também, tudo, né? Tudo online. É só conectar a gente pelo WhatsApp, a gente encaminha a ficha, preenche. Já está fazendo afiliada. Parte da Câmara da Mulher. E aí mais, nós temos um grupo fechado, né, para as afiliadas. Então, tudo que é curso que a gente traz, tudo qualquer evento que a gente traga para as mulheres, ali é o primeiro que fica sabendo é quem está ali fazendo parte afiliada do nosso no grupo. Muito bem, muito bem. Senhoras e senhores, você que está chegando no rádio agora, muito obrigado pelo carinho da sua audiência. Eu estou aqui na presença de Dayana Donato, ela que é... Só para frisar mais uma vez, Dayana, fazendo um merchan para você aqui. Eu agradeço. É, Dayana Donato, você, qual que é a sua área de atuação? Só para contextualizar para a turma que está chegando no rádio agora. Eu sou cabeleireira há 20 anos e sou esteticista e cosmetóloga hoje, né? Faço aplicação de injetáveis, massagem, tudo em geral. O cuidado, né? Eu falo assim que ontem mesmo eu gravei um vídeo para as mulheres lá no Instagram e eu falei que a estética hoje ela vem trazendo outras coisas, não é só o externo, né? Ah, não, eu tenho biotipo que é classificado por ideal. Não é isso. Nós cuidamos da saúde, porque a gente cuida de dentro para fora. Então é muito além de só estética, né? E ela é comunicadora, né? Você viu, né? Comunicadora. Não é fraca não, viu? Mocinhas, agora a parada é a seguinte. Hoje, aliás, a Câmara da Mulher, ela tem cadeira cativa aqui nesta rádio, tá? Quero deixar aqui, transmita lá para nossa presidente, que a Câmara da Mulher tem cadeira cativa aqui, Clauzeta Guerra, é a nossa... Esse podcast 6 da tarde é com a Clau Guerra. O Roberto Franceschini só é um mero coadjuvante aqui. Então, o programa é todo dela e a gente, obviamente, nós estamos desenhando esse projeto aqui, né? Mas é um projeto para a Clau, para que ela comande realmente esses podcasts, para falar com pessoas como você, com essa desenvoltura, para engajar, para fazer com que pessoas, com que outras mulheres, né, tenham essa coragem, né, de vir, de divulgar, divulgar o seu produto, trabalhar, conversar com o público, fazer network. Não é isso? Sim. E a Clauzeta Guerra é a nossa... É a pessoa que vai ficar à frente desse projeto, desse programa chamado 6 da Tarde, no qual a Câmara da Mulher tem cadeira cativa aqui, tá certo? E por falar nisso, a Câmara realizou recentemente um evento especial. A Clauzinha, claro, dá as boas-vindas aí para esse papo, não é isso? Isso. Só lembrando que no dia 20/7, né, foi feita a entrega dos agasalhos. Foi assim, o pessoal do SESC, né, que vieram, do SENAC, agradeceu o Cambará, assim, da quantidade de agasalhos que foram arrecadados, foram muitos. Então, assim, e a gente beneficiou, acho que 3, a creche... Lara Alice. Bom Jesus, o Asilo e o Instituto Bourbon, né? Então, assim, agradecer também, claro, em primeira mão,
quem fez as doações, porque eu falo, se não foi você aí, a gente não conseguiria ter atingido esse objetivo, gente. Então, muito obrigado mesmo. E assim, a Câmara da Mulher está aqui para isso, né, Daiane? Sim. Para a gente agarrar essas oportunidades e privilegiar os nossos cidadãos aqui de Cambará, né? Agradecer os pontos, né? E os pontos, que foi o Nagasava, o Colégio Caminho, a Lotérica e a Célia Faxinelli. Frios Faxinelli, né? Isso. Então, assim, agradecimento total para eles que forneceram lá as caixas para a gente fazer o recolhimento dos agasalhos. Nossa, muito obrigada. Então, assim, dia 27 foi muito, foi gratificante você ver aquele trabalho e ver as instituições recebendo os agasalhos. Foi muito jóia. E no dia 23/7, nós tivemos o Dia Delas, que foi, assim, o primeiro evento, né, da Câmara da Mulher, da nova diretoria. E foi muito gostoso, as mulheres se divertiram bastante. Falou assim, gente, vem mulheres, vem mais pra cá. Porque, assim, foi uma tarde muito legal no Hotel Bourbon. E a Marcela... Deixa eu pegar o nome dela, que é a Marcela Itier, que é a cantora de Jacarezinho, fantástica. Canta bem, né? E lembrando que ela é vice, né? Isso, de Jacarezinho. Vice da Câmara da Mulher de Jacarezinho. Justamente. Ela veio nos apoiar. Foi show. E agradecer também a Mara Mello, que estava presente, da Cindy Loja. A Câmara da Mulher de Jacarezinho também estava presente. E assim, e as mulheres aqui de Cambará que foi participar desse dia delas, né? Que teve a dança do ventre, que foi maravilhosa. Sim. Não tinha quem que não ficava se mexendo na cadeira, foi muito gostoso. Um café da tarde maravilhoso. Teve outra dança também, isso, né? As meninas do Benjamin, do professor Benjamin, isso, que eu achei lindo esse cultural nome. É. Por que será, né? Por que será? Então, assim, foi um evento muito gostoso. A gente espera, assim, que os próximos... a gente tem 70 inscritas, né? Hoje, filiadas, sim, na Câmara da Mulher. E a gente espera um dia fazer um evento com todas junto. Porque, assim, é muito gostoso quando reúne todas as mulheres pra gente fazer um network, uma saber da outra. Foi fantástico, né, e Daya? Esse dia, as mulheres saíram dali querendo mais, né? Querendo já falaram mais, assim, gente, qual será o próximo que eu vou chamar minha amiga? Porque elas gostaram demais, gente. Foi maravilhoso, um dia perfeito. A gente teve uns bingos também. E, claro, não posso deixar de agradecer os nossos patrocinadores, que contribuiu para essa tarde maravilhosa com os bingos e os brindes para as nossas convidadas. E os nossos patrocinadores foram a farmácia Top Pharma, a Regina Um Amor. A hora que eu liguei para ela, não, Clau, pode contar, eu tô dentro. Então, foi fantástico, assim. Foi assim, um acolhimento tão gostoso. Quando a gente falei assim, ó, é a Clau da Câmara da Mulher. Não teve um, foi assim, abraçado, assim, sabe, foi show. Então, assim, a Top Pharma, né, que eu falei com a Regina, a Califa também, fantástica loja, Belas Artes também, Supermercado Dantas, Herbácitos, Supermercado Faxinelli, Marmitaria Cantagalo, Circulando Play, a loja Arrasa, que arrasa também, né? E aí vieram a esteticista personalizada, a Olivia, né, que entrou com uma hidratação facial. Aí a minha clínica de estética, né, minha equipe, a Ana também entrou, né, ela deu lá uma ventosa pro pessoal, que ela é fisioterapeuta. E aí teve a Larissa Donato, que ela deu a mão, né, que é uma manicure lá do nosso espaço. E também a Graça Rubi, a grande Lavínia aí, que faz suas artes lindas e maravilhosas. É isso aí. Sem vocês, a gente não teria completado o nosso dia maravilhoso, que foi o dia delas lá no Hotel Bourbon. Vazou um áudio aqui. Desculpa. Olha só, e o próximo passo agora? Como que será, Clauseta? Hein? Então, tá para chegar um novo, tá para ter um novo curso, né? Já. Dia 17 a gente vai ter uma nova reunião. Já? Isso. E aí, 17 de quando? 17 agora a gente vai ter uma reunião, né, com a Câmara da Mulher. E também a gente vamos só dar uma pausinha do nosso... Deixa eu tampar aqui. É isso aí, gente. A gente tem que ter uns contatos assim também. A gente vai ter, né, no dia setembro. Em setembro. A gente não tem uma data fixada ainda, né? Mas vai ter um evento aí muito bom. E vai ser... Nossa, vai ser top. Vai ser demais. Mas que evento é esse? A
Calma aí o coração, Roberto. É. A gente vai vocês não vão falar? Não, a gente vai deixar na expectativa pro próximo evento, no próximo programa. A gente vai estar vindo. Dia 17 a gente tem uma reunião. É. A gente ia dar um spoiler assim, mas a gente vai segurar um pouquinho. A gente vem falando com toda a firmeza. Isso é sacanagem, sabia, né? Não é, não. Vou deixar vocês aí com expectativas. Você pega um cara curioso como eu. E é mesmo, hein? É? Como é que vai dormir essa noite com a... não tendo essa informação? Então fique ligadinho aqui no Circulando, né? Pra a vocês poderem saber. É isso aí. Muito bom. Legal. O que mais? Então, agora a gente tá aguardando, né? A gente tá tendo... A gente vai ter o próximo, no dia 17, a gente vai fazer uma reunião, porque a gente vai saber o novo curso que a gente vai estar proporcionando para as mulheres daqui de Cambará, através do Senac, né? É, tem a parceria com o Senac, não Senac, pode esquecer. Né? É, do Senac. E assim, a parceria com o Senac, com o Sebrae, e a SEC também, eu quero agradecer, porque toda vez que a gente tem os eventos, né, eles fornecem lá, eles deixam a gente estar participando, liga pra gente. Então, assim, eles sempre estão com as portas abertas para nós também, aqui da Câmara da Mulher, né, Dai? Sim, assim como o Instituto lá também. O Instituto, né? Bourbon também, que fornece pra gente estar fazendo as reuniões lá. Quero agradecer ao professor Tinelli também, que sempre está atento a nos proporcionar lá, né? Sim. Muito bem. É isso, então? Foi dado o recado? É isso aí, gente. E aguarde aí que dia 20 de setembro... Dia 20, eu falei até a data. Dia 20 de setembro... Em setembro... A gente vai estar proporcionando um evento. Um evento muito joia. Muito bem. Olha só, tem uma turminha aqui que está dizendo aqui, ó. Larissa Donato arrasando, mamãe. E aí? Ai, ai. Cláudia Silvia Berto está dizendo aqui, ó. Ela esqueceu de falar que é... Deixa eu ver. Ela esqueceu de falar que é administradora também. Exemplo de mãe, mulher e profissional. Sou fã. Olha. Ela não deixa... Olha que bacana isso aqui, hein? Ela não deixa a peteca cair, não. Mulher forte. Clau Silva Berto. Ai, a Clau é uma querida, quem né? Que é, essa Clau? É uma amiga minha, muito... A gente chegou a trabalhar juntas numa época bem difícil, assim. Eu tive que... trabalhar de costureira, e assim, se eu contar tudo que eu... Nós ia ficar aqui até amanhã, então por isso que eu dou umas cortadas, assim. Mas a Cláudia é uma grande amiga, e ai, obrigada pelo carinho, eu fico muito feliz por isso. Muito bem. Ô Dai, você volta aqui, né? Volto, vamos combinar? É só me chamar que eu venho. Então, beleza. A gente, olha, Clauseta, mais perguntas aí pra Dai, mais alguma informação que você queira dar? O programa hoje é um pouquinho mais curtinho do que de costume. Alguma informaçãozinha que você gostaria de passar antes da gente finalizar esse papo aqui ou não? Mandar um beijo pra Mara, que ela tá ligadinha aqui, falando que a gente é linda. Quem? Mara Mello. Beijo, Mara, pra você, minha lindona. A Mara que lançou um livro ontem, né? Justamente. Vamos combinar com a Mara pra trazer ela aqui. No programa para falar dele. Eu tô muito curioso, sabe? Eu queria muito... Oi, Mara! Mara, olha só. Você... Desculpe, viu? Queria tanto estar aí ontem com você, prestigiando esse momento importante. Nós tivemos uma agenda extensa aqui no nosso município e eu, infelizmente, nós e a Clauzinha não pudemos estar presente, mas estava com você os nossos melhores pensamentos, tá? E você é a nossa convidada especial para estar aqui nesse programa o quanto antes para a gente poder falar do seu projeto, do seu livro, que eu tô doido para ter um e poder saber o que, que você escreveu nele, tá bom? Clauseta. Deixa eu dar uma mensaginha aqui para as mulheres, para as filiadas. As filiadas da CEMEG participam de cursos, palestras, encontros que incentivam o aprimoramento pessoal e profissional da mulher empresária. Muitas vezes, desafios e obstáculos parecem insuperáveis. Mas é importante lembrar que são vocês que se tornam fortes. Não as coisas que se tornam fáceis. Cada vez que enfrentam um desafio, uma dificuldade ou uma adversidade, vocês estão fortalecendo a sua capacidade de superar obstáculos futuros. A jornada de empreendedora é repleta de altos e baixos, mas é isso que torna a experiência valiosa e transformadora. Então, mantenham-se fortes e persistentes. Acreditam em si, mesmo em suas ideias. E lembram-se que cada passo dado é uma vitória em direção ao sucesso.
Venha se juntar a esse grupo de mulheres que fazem acontecer. CEMEG de Cambará. Uou! É isso aí. Dai, obrigado, viu? Eu que agradeço. Obrigada mesmo, de coração. Tô doido pra conhecer o resto da tua turma lá. Como é que é? Tá falando? A tua filha tá dizendo que você é uma marqueteira de mão cheia. Ai, Larissa. É. A Clau Mursa, Clauberto tá dizendo, não fala assim que eu choro. Oh. Hoje só alegria, mas Deus sabe das lutas, né? Tá dizendo. Eva Pires acabou de entrar, mandando um beijo também pra você. Obrigada. Ó, alguém especial pra agradecer? Eu quero agradecer vocês por ter aberto aqui, né? Pra gente poder falar um pouquinho, até dessa abertura que vocês me deram fora da câmera pra poder falar sobre eu profissional, eu mãe, né? Obrigada mesmo. E a minha família, que sempre tá comigo, meu esposo, meus filhos, minha mãe querida, que eu amo de paixão. Então, obrigada. Então é o seguinte, você é a nossa convidada pra participar de um podcast aqui, pra falar só de você. Nós vamos chorar. Não, é sério, pra falar só de você. Como começou... Enfim, hoje você deu uma pincelada. Sim. Porque o assunto hoje era a Câmara da Mulher. Né, Clauseta? O que você acha? Fantástico. Vamos trazer... tá aí uma boa pauta aí pro seu programa. Como eu disse, esse programa é da Clau. 6 da tarde. A empreendedora Dai. Mãe, esposa. É. Vamos com o tempo? Vamos marcar. Então tá combinadíssimo. Eu queria muito agradecer a sua presença aqui, dizer que foi muito legal ter você. A turma aqui tá mandando um monte de coisinhas legais pra você. Um beijo que você aí pra Luciana, pra Michelle, que estão tudo ligadinho com a gente. Isso aí. É isso aí. Clauseta, recadinho? Gente, eu só tenho que lhe agradecer mais esse programa maravilhoso que foi feito pra vocês com muito carinho. E vocês, mulheres, vem se afiliar à Câmara da Mulher. Juntas somos mais fortes. É isso aí. Gente, obrigado. Amanhã não tem programa. Segunda-feira a gente está de volta a partir das 10h30 da manhã. Aliás, a rádio fica 24 horas, viu? circulandoplay.com.br. A partir da semana que vem, a gente vai mudar o link, deixar ele um pouquinho mais curtinho. Nós somos a Rádio Jovem, né? O slogan da rádio é a Rádio Jovem. Então, a gente vai colocar o link como jovemplay.com, tá? Antes era Rádio Circulando Play... cumprido. Então, vai se tornar jovemplay.com. Anote isso aí, que a partir de segunda-feira você vai poder acessar através deste endereço. Ô, Dai, você é uma graça. Manda um beijo muito especial pra tua... Alguém? Porque, você já falou, né? Um beijo muito especial pra você e pra tua turma lá, tá bom? Obrigada. Volte. Obrigada. E vamos ver se pro próximo programa a gente consegue trazer todas as meninas da Câmara da Mulher. Isso mesmo. Um beijo pra todos que não puderam vir. Maravilha. Vamos encher essa casa aqui. Tchau, gente. Gostaram? Fiquem todos com Deus. Eu volto segunda-feira, tá? Tchau.